pessoal, tudo bom com vocês? Eu espero que estejam todos bem. Bom pessoal, alguns inscritos vieram me pedir para trazer vídeo de Free Fire aqui no canal. E eu pensei, mas meu canal é de humor gospel, mas Free Fire é de tiro. Então eu tive uma ideia meio louca para trazer um Free Fire meio diferente aqui no canal. Atendendo o pedido de alguns inscritos, hoje tem vídeo de Free Fire aqui. Então estoura o botão do like com aquela paulada bem cabulosa mesmo. Se inscreva aqui no canal se ainda não é inscrito, que tem vídeo toda semana. Deixa sugestões de vídeo aqui embaixo nos comentários que eu leio todos. Se tiver sugestões de algum outro jogo, alguma outra coisa, por favor, deixa aqui nos comentários que eu vou tentar fazer. Mas agora, sem enrolação, pro vídeo não ficar muito grande, vamos para o vídeo. Tamo junto e é nóis! E aí, pessoal, já tô aqui na conta do Free Fire aqui. Essa aqui é minha conta que eu jogo às vezes. Vamos ver aqui, ó. Eu sou diamante, tá vendo? Mas eu não vou jogar assim com ela desviada, não. Deixa eu voltar aqui. Deixa eu colocar uma roupinha nela, né? Porque minha boneca não é desviada, não. Colocar um casaco nela. Uma calça. Sim. Uma botinha. Ela é uma menina de respeito. Vai ser uma missionária. Vou começar uma partida aqui. Vamos ver no que vai dar, né? Avião. O povo marcou aqui. Deixa eu ver onde eles marcaram. Eu vou descer aqui que eu quero salvar as pessoas. Ixi, já tem bastante gente aqui. Não vou pegar arma. Opa, tem arma aqui. Eu não quero arma. Eu quero capacete. Opa, peguei uma arma sem querer. Eita, já mataram um amigo meu. Jogar arma fora. Tem mina aqui, ó. Tenho que pegar essas minas. Porque se eu não pegar essas minas, eles vão pegar. Opa, kit de sobrevivência. Pra levar pras pessoas que tiver ferida. Cadê? Cadê meus amigos? Ixi, meus amigos tá tudo morrendo já. Ai, tem cara aqui, tem cara aqui. Eu vou evangelizar ele. Mas ele quer me matar. Mata não, amigo. Mata não, amigo. Corre. Outro cara aqui, outro cara aqui. Não, não, não. Caramba, como eu vou evangelizar desse jeito? Não, não atira não, amigo. Ai, soltei uma mina sem querer. Ixi, derrubei um cara. Ixi, derrubei um cara sem querer. Não, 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 não. Ei, ei, ei. Ei. Levanta, levanta, levanta. Tem algum pastor aqui pra orar por ele? Ai, meu Deus do céu. Matei ele sem querer. Alguém vem salvar ele aqui? Soltei uma mina e ele caiu em cima. Ai, sem querer, meu. Ei, ei. Ah, não acredito, meu. Matei ele. Que raiva. Estraguei tudo. Vou jogar essas armas fora, meu. Eu não quero matar. Eu quero salvar vidas. Pelo menos eu tô de colete. De Deus. Ó, tem amigo meu lá em cima, lá. Não, não atira não, não atira não. Tô salvando vidas apenas. Busca de carro, busca de carro, busca de carro, busca de carro, busca de carro. Quem tá? Mata ou não? Eita. Cadê a motinha? Cadê a motinha? Cadê a motinha? Cadê a motinha? Eita, tem um cara aqui. Eu quero um carro. Ai, caramba! Pula, pula, pula. Pegou a arma, entra dentro do túnel. Se esconde. Aqui é estilo Iraque, pessoal. Eles matam os cristãos.
E uma nuvem de glória. Pegar cogumelo. Cogumelo é bom. É refeição aqui, né? Aqui, ó. Tô fazendo missão aqui. Vou arrumar meu colete. Vai ter gente atirando em mim. Ai, não acredito. Anjos e querubins. Sai dele. Ai, caramba. Estão no teu. Corre, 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 corre. Tem três atrás de mim. Pula, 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 pula. Tem um carro aqui, meu. E uma nuvem de glória. Corre, missionário, corre, missionário. Corre, missionário. Pega esse caminhão. Eita, tem quatro atrás de mim agora. Corre, missionária. Ai, meu Deus. E aí, eu gato? Eu gato. Ah, mais um tiro e eu morro. Me cura. Recebe a cura. Eita, se eu conseguir chegar até lá. Olha, logo um jipinho. Esse jipinho é bom pra fazer missão. Tô sem arma, tô sem nada, só tô sem colete, tô sem vida. Aê, vou salvar agora umas vidas. Cadê você que tá enfermo? Vou pegar e levar pro pronto-socorro. Dirigindo meu carro, dirigindo meu carro. Eu vou atrás, dirigindo meu carro. Sinal vermelho parou. Como é que faz a buzina? Bem que podia ter buzina, né, nesse carro. Para Canaã, caminhando eu vou. Kit, freia, meu. Travou, foi tudo. Travou, foi tudo. Aí eu morro aí, não salvo mais ninguém mesmo. Preciso de kit. Sai, arma. Sai, sai de mim. Vou me curar aqui, né? Pra poder salvar as vidas. Travando muito, é. Um carro ali, um carro ali. Tá travando muito esse programa aqui de gravar a tela. Um cara aqui. Não quero matar ele, não quero matar ele não. Não trava não, que eu quero ajudar. Oi, oi. Não, não atira em mim não, rapaz. Não, não, eu quero conversar só. Hello, darkness, my old friend. Pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu sei que foi um vídeo diferente, um vídeo que normalmente não trago aqui no canal, mas estou tentando renovar. Então deixe sugestões de vídeo aqui nos comentários, deixe sugestões de jogos, o que vocês quiserem. Somos uma família. Conto com teu like, conto com a tua ajuda. Se é novo no canal, se inscreve. Tamo junto. Um beijo no seu coração e Deus te abençoe. Não mate, apenas ajude. É nóis.